Olá, meus amores! Alex apareceu aqui novamente com vocês para mais uma aula bem saborosa de novidades, né? De aprendizagem, porque isso vai servir bastante para vocês. Então, tudo que for de bom, vocês já pegam para vocês e guardam aqui, tá bom? Quanto mais, melhor. Quanto mais eu tiver conhecimento, melhor vai ser para mim, tá bom? Vamos dar início com a nossa aulinha de hoje, sendo a nossa disciplina de matemática. Estamos na aula 29 e o nosso conteúdo de hoje será números naturais, do 50 ao 59. Nós vamos aprender o numeral 50 até o 59. O número de hoje é, quem sabe me dizer que número é esse? 50, muito bem. Como é que escreve o número 50? O 5, isso mesmo, eu posso usar a mãozinha. E o zero. Muito bem, crianças. Vamos conhecer a família desse número, do número 50. Lembrando que o 50 é escrito com 5 e um zero. Vamos agora para o número depois do 50, quem é? 51. 5 e o 1. Depois de 51, 52. Muito bem. A escrita do 52 é o 5 e o 2. Depois do 52, quem é o 53? Escrita 5 mais 3, né? 53. Depois do 53 é o 54, 5 e o 4. Depois de 54, quem é? 55. Muito bem. O 5 e o 5. Depois do 55 é o 56. 5 e o 6. Depois do 56 é o 57, 5 e o 7. Depois do 57 é o 58. Muito bem. O 5 e o 8. Depois do 58 é o 59. 5, 9. Vamos fazer a leitura agora. Sem pausar. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58 e 59. Essa é a família do numeral 50. Vai do 50 até chegar no 59. Já vimos a família do zero, vamos revisar. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Essa é a família do zero. Vamos revisar a família do 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Vai do 10 ao 19. A família do 20. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Vai do 20 ao 29. A família do 30. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36,
37, 38, 39. Vai do 30 ao 39. A família do 40. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Vai do 50 ao 59. Ou 40 ao 49, desculpa. E hoje estamos vendo a família do 50. Então, já estudamos a família do 0, do 10, do 20, do 30, do 40. E hoje estamos na família do 50. Vamos ver a ficha dos números, né? Como esses números são escritos. Eu trouxe só a família do 40 e a do 50. 40 se escreve assim, ó. Com Q, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. 48, 49 e 50. Essa foi a escrita da família do 40. Vamos agora para a família da escrita do 50. A palavra 50 se escreve com ser. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. E aqui é o 60 que vamos estudar mais para frente. Essas são a escrita dos numerais, que são chamadas extenso, quando a gente vai escrever por extenso, que são a escrita dos números, o nome dos números. Vamos agora ver quem vem antes e quem vem depois, quem é o antecessor e quem é o sucessor. Quem vem antes do 54? Antes não, desculpa. Depois do 54 é o 55. Muito bem. Quem vem antes do 51? O 52. Quem vem depois do 51? Isso mesmo, 52. Quem vem antes é o 50. Antes do 51 é o 50. Quem vem depois é o 52. Quem vem antes do 53? 52, né? Quem vem depois? 54. Quem vem antes do 56? O 55. Quem vem depois? 57. Quem vem antes do 55? 54. Quem vem depois? 56. Quem vem antes do 57? 56. Quem vem depois do 57? 58. Muito bem. Quem vem antes do 58? Isso, 57. Quem vem depois do 58? 59. Quem vem na frente? Quem vem antes do 54? 53. Quem vem depois? 55. Muito bem. Quem vem antes do 52 é o 53. Quem vem... Oh, desculpem. É o 51. Quem vem depois
dos 52, 53. ¿Vieron cómo es fácil saber quién viene antes y después? 50. Unidades es la misma cantidad de dezenas. Toda vez que pasamos de 50 unidades, contamos así. 50, por ejemplo, 51 es igual a 50 más o 1. Vamos ver em barras. Eu vou ter que, para fazer o 50, eu tenho que ter 5 barrinhas igual a essas. 1, 2, 3, 4, 5. Por que 5, tia? Porque cada barrinha dessa contém 10 quadrinhos, né? Então, 10 mais 10 mais 10 mais 10 e mais 10 é 50. Que quer dizer 5 dezenas. E com uma barrinha, um quadrinho, eu tenho unidade. Fica 50 dezenas e uma unidade, que é o 50 e 1, representado pelo material dourado, pelas barrinhas. Para me formar o 52, eu boto 5 mais 2, quer dizer 5 dezenas, são 5 barrinhas e 2 unidades. 5 barrinhas de 10 mais 2 unidades, que são 2 quadrinhos. Para o 53, é igual a 50 mais 3. 5 barrinhas de 10 mais 3 quadrinhos, que é igual a 53. 5 dezenas e 3 unidades. Para o 54, do mesmo jeito, 50 mais 4, eu tenho que ter 5 dezenas, que são 5 barrinhas, e 4 unidades, que são 4 quadradinhos. 1, 2, 3, 4. Formou 54. Para o 55, 50 mais 5. 5 dezenas e 5 unidades. 5 barrinhas de 10 e 5 quadrinhos, que torna unidade. Para o 56, 50 mais 6. 5 barrinhas, que é 10, 5 dezenas, mais 6 quadrinhos, que é 6 unidades. Para o 57, 50 mais 7. 5 dezenas mais 7 unidades. 5 barrinhas mais 7 quadrinhos. 57. Para o 58, 50 mais 8. 5 dezenas e 8 unidades. E assim fazemos com o 59 também. 5 dezenas e 9 unidades. É isso mesmo, chegamos ao fim da nossa aula de matemática de hoje. Vamos agora responder a nossa atividade da página 117 a 120. Olha o que o nosso amiguinho ursinho está dizendo aqui, ó. Dá cá um abraço gostoso, aí você vai dar um abraço gostoso no nosso amiguinho. E até mais! Tchau!